Comando Polícia Nacional Timor-Leste, município Manatuto, no autoridade local, realiza a cerimônia de despedida do comandante cessante município Manatuto. Comandante PNTL cessante município Manatuto, superintendente Zonda Costa Hateteng, durante Tirantolo, e a mandato nessa comandante PNTL município Manatuto, situação de segurança e a Manatuto, geralmente, lá o diagnóstico estabilidade, mesmo a sua situação difícil será, nessa crise política, pandemia COVID-19, inundação, não limitação orçamento, mas bem atividade roto, considera lá o sucesso, também a cooperação, no contribuição de media costi entidades roto. Durante Tinantolo, município Manatuto, Rotototo Laudia, liga para o município Sanolo Bresin, Tolo, município Manatuto, dia que liga para o município Sercelo, Tamba. Lei é crime grave que acontece em Irem. Lei é crime organizado que é em município Manatuto, Leia. Boto todo lá o dia, Tamba. E tem a gira na mesma turma, né? Administrador do município, ama presidente da veteranos, administrador de postos, patiné, no líderes, roto. Administrador município Manatuto, Bernardo Lopes, agradece a dedicação do serviço na cooperação de Bediak, Rossi Comandante PNTL Cessante, Superintendente Zonda Costa, também bela garantia ona, situação paz no tranquilidade e a evento nacional no Municipal Sira, nebe autoridade município Manatuto organiza. Parabéns para o nosso comandante atual, ao rende e tenha serviço, nebe Ulu Kamutuko, Comandante Cessante da Halo, e te se continua na FATI, e se a relação nebe continua. Na coordenação é muito importante deles. Carga de diferença rumo normal no dar tema. Toda a cara que está toda ali da presença, em especial da sua comandante Sandy. Presidente Conselho Combatente da Libertação Nacional Município Manatuto, Boaventura Soares Tocha, o subcomandante Fon, atuna fatem coopera no serviço a moto com entidade Soto, e o município Manatuto, onde garantir a situação paz no estabilidade. O comandante atual Manatuto é irmãos, e tudo nessa, lá tu ir na Fátima, se ir com o senhor usar uma música, ela não tem mensagem, mas hoje vai tudo, e não tem que tu vou ser a Caerela, sai no Dabu Caeda, a tu, no comando malo, lá hoje, onde a dia, e o município de Manatuto, e não é. Botir na vez, mas ita sente, ita rei quando dia ita colhe francamente ka diretamente pa mal ba comandante Fong tua ngotuna superintendente Zonda Costa ho mandato hanesan comandante Penteli município Manatuto ha ho si lorong ida fulan julio tinan jun dua ronulu to lorong stanu sin dua fulan julio tinan jun dua ronulu sin tolu ba zeba de spacio numero rua ha tolu bara sege strasu Penteli bara setimo Bara, Tinan Jundua Runur Sintolu, Rodinomia Falis Superintendente Assistente, Domingos Grigori Soares, Assumiknar, Hanesan Comandante PNTL Município Manatuto. Manatuto, França da Costa Ximenez, ba RTTL. Atu retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, ba media social Siraseluk.